Entrevista Record Cultura de hoje é especial. Vamos conhecer um pouco sobre o trabalho dos Doutores da Alegria. Palhaços que fazem de conta que são médicos para levar um pouco de alegria às crianças nos hospitais. Um tratamento super eficaz. Eles fazem mais de 75 mil visitas por ano em São Paulo, Rio de Janeiro, Recife e Belo Horizonte. Aqui está o coordenador do projeto, Wellington Nogueira. E as besteirologistas, doutoras Greta Garboreta e Xaveco Fritza. Bem-vindo a todos vocês. Gostei do nome das doutoras, de nome de nascimento, né? Ué, tem uma fita métrica aí, doutora? Não, isso é duro falar com leigo, né? É duro. Isso daqui não, é para medir a febre, rapaz. Ah, para medir a febre? É, para medir a febre. Então, senhora Mauri Durango, por favor, presta atenção. Vamos aqui. É um instrumento besteirológico. Doutora, isso. Por gentileza. Inclusive... Queira demonstrar. A sacolinha de feira dela, que gracinha. Mala de médico, rapaz. Mala de médico na sacolinha de feira. Esse rapaz está um pouco equivocado. É. Acho que ele está sofrendo uma pressão. Vou ter que fazer um exame em você depois. É mesmo? Exatamente. Tá. Inclusive, será que eu posso ficar para a segunda época, não, quando fala recuperação? Vai ter que negociar, sinceramente. Vamos examinar para ver se vai ter recuperação. Faremos alguns exames besteirológicos para ver qual é a sua capacidade. O meu patrão vai ficar sabendo da minha capacidade? Coisa, você está com um problema de riso frouxo? Porque eu falo com você, você fica abrindo os dentes desse jeito. Pois é. É mania que eu peguei. Você está vendo algum palhaço aqui? Não, de forma alguma. De forma alguma. Eu quero arrumar confusão com vocês. Ah, bom. Ficou mais contente. Então assim fica melhor. Gente, o negócio é o seguinte. Doutores da Alegria é um grupo fundado no Brasil pelo Wellington, que teve uma inspiração nos Estados Unidos e uma história muito interessante, um trabalho muito importante que eles fazem, que é visitar crianças doentes nos hospitais, levando alegria e ajudando na recuperação dessas crianças, né? Já está provado, mais do que provado, que rir é o melhor remédio, né? Ah, sim. Que o humor é importante, né? Pois é, porque... A coisa positiva, né? A coisa alegre. Exatamente. Quando um filho fica doente, a primeira coisa que acontece é sumir o chão debaixo dos pés da gente. E no hospital, todo mundo está voltado por contingência para aquilo que está doente e precisa ser curado. Então, quando o besteirologista entra, ele vai olhar para o que está bom e precisa ser estimulado. Então, e dessa forma, a equipe de besteirologia se junta com a equipe de saúde e aí começa um outro olhar sobre a criança, sobre a internação, sobre a hospitalização. E aí a gente vê que mesmo num lugar como um hospital, é possível a experiência da alegria. Porque criança, o que todas elas têm em comum é que todas elas querem estar lá fora brincando, levando uma vida saudável. É possível e necessário também, Wellington? Fundamental. Faz parte da terapia, assim, está provado que faz parte olha, da terapia. Hoje, hoje nós estamos com 25 anos de atividade nesse trabalho, 20 anos de Doutores da Alegria, mas no mundo há 25 anos que esse trabalho existe. Eu acabei de voltar agora de uma conferência em Israel, onde hoje, em certos hospitais, médicos trabalham lado a lado, junto com palhaços, criando formas de poder diminuir o uso de, por exemplo, anestésicos, formas de tornar a estadia da criança... O uso de anestésico? Exatamente. Tem certos procedimentos que hoje, se a criança está fazendo a interação com o palhaço, o médico não precisa sedá-la. Então, hoje a gente está vendo que essa questão da alegria dentro de um processo de tratamento, ela é fundamental, porque ela pode acelerar processos, ela pode diminuir sofrimento. E o mais importante, eu acho que ela pode apontar para um novo olhar sobre a saúde, de uma maneira mais ampla, da gente cultivar o lado mais saudável da gente. Eu posso imaginar, por exemplo, que o trabalho de vocês é justamente ao contrário daquela pessoa que se prostra, né? Que se deixa levar. Não dá certo na minha vida, tudo está errado, não sei o quê. Quer dizer, o negativismo, ele carrega uma energia negativa, né? E aí não é doutor que vá, médico que vá resolver o problema dele. O remédio não vai funcionar, sei lá, vai demorar mais. Exatamente. Né? Com alegria. E a criança não tem dó de si mesma. Você vê, a criança é um ser que ela pode estar prostrada, ela pode estar com muita dor. Mas você faz o convite para o jogo, para a brincadeira, é incrível como ela pega toda a força dela para dizer sim.
Porque é natural, é inerente, a criança tem o prazer de brincar. Ó, no clipe de abertura do programa, eu vi umas imagens deliciosas, né? Aquele menino que aponta... A gente adulto não aponta o dedo, porque disseram que é uma coisa feia, então a gente aprendeu isso, né? Exatamente. Mas o menino aponta o dedo assim, pra mostrar que ele tá gostando, que aquela figura que tá ali é engraçada, o negócio da porta e tal, né? Exato. E eles vão vendo também o hospital de uma outra forma, né? De uma maneira mais divertida, lúdica, porque o hospital pode ser um lugar assustador. De repente, você cai lá dentro. Hoje já está bem diferente. Quando a gente começou há 20 anos atrás, os hospitais eles eram bem mais estéreis em termos de cor. Hoje não, você chega, você vê uma ambientação, paredes coloridas, você vê jogos, brinquedotecas. Médicos bonitos. Não pode rir que a doutora fica braba. Bom, afinal de contas, cada um desenvolve o olhar para onde melhor lhe interessa. Você está dizendo assim, hoje o hospital não é inteiramente branco como era antigamente. Eu me lembro agora, por exemplo, da Clínica São Vicente, no Rio de Janeiro, que tem assim, uns tons areia, rosado... São vários tons, né? Exatamente. Não é só aquela cor branca. Não, né? Hoje já não é mais o branco. Todo mundo está trabalhando essa questão da ambientação. Hoje já se fala em hotelaria dentro de hospitais. Mas o mais legal é que você vê uma preocupação em criar um universo para a criança. Porque todo mundo percebeu hoje que o momento da internação, a criança continua sendo criança. E a gente não pode ceifar a infância dela por causa da doença. Muito pelo contrário, quanto mais você estimular uma criança a ser criança, mais oportunidades ela vai ter de encontrar a força para lidar melhor com o tratamento, para a sua própria recuperação. Olha, gente, para participar do programa aqui sobre Doutores da Alegria, você pode entrar na internet, no site do r7.com/recordnews. r7.com/recordnews. Pode deixar seu comentário e tal. E se quiser fazer alguma pergunta às doutoras, que elas são especialistas em besteirologia. Exatamente. É muito difícil esse curso que vocês fizeram? Olha, eu, por exemplo, eu me formei muito longe, né? Foi na Universidade Besteirológica de Boston. Ah, foi? Ali pertinho de Chicago, né? Então, ali, eu fiquei, acho que 3 dias na faculdade. 3 dias? 3 dias, exato. 3 longos, não, 2 e meio, né? Era fim de semana, teve churrasco, tem razão. Então, 2 dias e meio na faculdade. Exatamente. A gente trabalha em dupla por causa disso, porque se tem churrasco no sábado, e ela vai no churrasco no sábado e eu vou no churrasco no domingo. Então, entendi. Ela aprende a parte de baixo num dia, ou a parte de cima no outro, e a gente... Que maravilha. Tem método. Quantos doutores alegria nós temos já na ONG? Hoje nós somos 53, em 15 hospitais em São Paulo, Belo Horizonte e Recife. Ah, são 15, porque eu citei o nome de algumas cidades, né? Mas é isso. Não é cada cidade um hospital. São vários, né? É, aqui em São Paulo até mais tem, vocês estão, né? O Albert não, Einstein. Nós já estivemos no Einstein, nós tivemos durante 7 anos no Einstein. E aí hoje a gente está trabalhando com foco nos hospitais públicos, mas nós já estivemos no Einstein, é um hospital muito querido, muito amigo, parceiro. O Hospital do Câncer também foi um hospital. Nós, antigamente, a gente começava o trabalho no hospital, até que a gente aprendeu a hora de dar alta para o hospital também. Então, é verdade, porque... Como que dá alta para o hospital? Por quê? Porque nós ele consegue como... produzir seus próprios profissionais? Exatamente. E tem que ter um médico com mais de 2 metros de altura para dar alta. Assim. Não. Doutora Chaveco... Para dar alta. Sim, claro, é verdade. Você já deixou claro que eu não posso dar alta para qualquer paciente, certo? Só porque... Nem eu. Greta, senta. Eu não passei. Humanamente impossível. Senta, Greta, senta. Não, mas você sabe que a gente tinha o critério de entrada. Por que que a gente... Essa é uma pegadinha que o pessoal do filme colocou aqui, ué. Essa cadeira é maravilhosa. Viu? Ô, são as cadeiras divertidas. Aí, ó. Gente, não tem coisa mais gostosa. Você consegue pôr o pé no chão, mas as doutoras não conseguem. Por isso que eu não posso dar alta. Ah, mas aí a gente faz assim, ó. Não, é só segurar que não. Deixa eu ir aqui pra internet. Vitória Moraes Miller, como vocês se sentem ao sair do hospital depois de fazer tanto bem às pessoas que precisam? Pode fazer de duas em duas? Aqui, ó, Tiago Vilas Lobos, qual foi o momento mais emocionante que vocês passaram em uma visita a um hospital? O que vocês sentem ao deixar aquele ambiente do hospital? Né? Eu sinto cansaço. Emocionante? Eu saio muito cansada de lá, toda vez que eu Mas, saio olha, do hospital, eu vou dizer uma saio coisa. Cansada. A doutora Chaveco Fritz, ela tá certa, porque a gente sai, tem dia, tudo é uma troca.
Tem dias que a gente sai com um cansaço, mas é um cansaço diferente, porque é um cansaço onde você sabe que naquele dia você teve essa troca com a criança, porque a gente nunca sabe o que vai acontecer, Arnaldo. Quando a gente chega na porta do quarto, olha no olho da criança e se apresenta, a gente trabalha com o que ela traz para a gente. E muitas vezes pode acontecer de naquele dia ela estar sentindo mais dor, ou pode acontecer de aquele ser um dia em que o tratamento está mais difícil. Uhum. E mesmo assim a gente busca a conexão com esse lado saudável. E às vezes, por exemplo, eu me lembro de um caso... Ela não consegue parar quietinha ali, porque a cadeira fica rodando. Tô escutando. Nossa, eu e todo mundo. Peraí que tô estressando. Isso, fica no seu melhor ângulo. Melhor ângulo. Isso. Muito bom. Por isso que elas trabalham em dupla, entende? Porque uma entende melhor a outra. Ai, ai, ai. Bom, mas como eu tava te falando, eu me lembro de uma criança uma vez que ela sofreu uma amputação de perna, e ela foi, na verdade, saiu para fazer uma cirurgia e para colocar uma prótese. E ao abrir a perna, o médico percebeu que aquele câncer tinha se alastrado de uma maneira que eles não tinham visto. E na hora ele teve que fazer uma escolha muito difícil de fazer a amputação. Ele... Exato. A princípio não seria para amputar, seria... Não, seria justamente para colocar uma... Exatamente, uma prótese. E aí, quando essa criança voltou da anestesia, era o dia da nossa visita, e eu me lembro da gente chegar no quarto e a mãe contou para a gente o que tinha acontecido. E a gente perguntou, olha, se ele quiser que a gente entra, se não... Aí ela foi falar com ele e voltou e falou, olha, a regra é o seguinte, vocês podem entrar, ele não quer que vocês dirijam a palavra a ele, não é para conversar com ele, e é para ir embora na hora que ele mandar. O menino mandou, sete anos de idade, mandou essas regras. Autorizou via a mãe. Vocês entrarem, mas vocês não podiam se dirigir a ele. Aí nós entramos e o menino ficou silencioso o tempo todo e o olhar dele ia para a beira da cama, onde não tinha mais aquele pé. Isso foi uma quinta-feira. Na segunda-feira, nós voltamos para o hospital e a primeira coisa que a gente foi fazer foi conversar com a assistente social, porque a gente tem uma relação muito próxima com a equipe de assistência social, enfermagem, porque o hospital é uma equipe multidisciplinar e o becerologista faz parte dessa equipe também. Então, quando nós fomos falar com a assistente social, ela falou, olha, bom porque ele está querendo ver vocês, ele tem uma boa notícia para dar. E aí, quando nós chegamos, ele era a criança que nós conhecíamos antes daquela cirurgia. Uhum. Normal, brincalhão, divertido, muito inteligente. E ele falou, olha, naquele dia que vocês vieram, eu estava muito bravo, porque eu tinha acabado de descobrir que eu tinha perdido uma perna. Mas o meu médico veio aqui e me explicou que eu vou poder usar uma prótese de plástico e com isso eu vou conseguir andar. Isso é muito legal, porque você já imaginou... Poxa, vindo de uma criança de 7 anos... Não, mas olha o que ele falou agora. É. Ele virou e falou assim, isso é muito legal, porque você já imaginou se eu tivesse perdido a cabeça? Eu ia ficar horrível com uma cabeça de plástico. Olha a sacada dessa criança. Meu Deus. Então, são encontros assim que justamente fazem a gente olhar a vida de uma outra forma. Uhum. Porque eu nunca vi tanta sabedoria... em embalagens tão pequenas como a dessas crianças. Eu acho que o depoimento do Wellington responde à pergunta da Carolina Mendes Gouveia, que é assim, o que é mais gratificante no trabalho. Né? A Márcia Amoto quer saber assim se existem muitos doutores da alegria e quantas pessoas participam desse trabalho. Márcia, ótima pergunta. Porque assim, no Doutores, nós somos 53 palhaços nesses 4 estados. São Paulo, Rio, Recife e Belo Horizonte. Todos formados, né? Isso. Sendo que no Rio, hoje, a gente está fazendo um programa diferente chamado Plateias Hospitalares. Depois eu falo. Mas nesses 20 anos de atividade no Brasil, o Doutores inspirou muitas pessoas a criar iniciativas semelhantes. Hoje, são aproximadamente 550. E qual foi a nossa atitude junto com esses grupos? Nós os vemos como colegas construtores deste mercado chamado besteirologia, e que a gente quer ajudar a trabalhar com ética e com qualidade. Então, para isso, o Doutores criou um programa chamado Palhaços em Rede, onde a gente conversa com todos esses programas semelhantes, oferecemos capacitação gratuita anualmente,
Que é para quê? Porque vários desses doutores, todos nós somos atores profissionais com formação de palhaço, técnica circense, nós não somos voluntários, nós somos remunerados, mas o hospital não paga nada pelo nosso trabalho. Uhum. Mas no Palhaços em Rede tem muita gente que está se profissionalizando, tem alguns profissionais e a grande maioria são voluntários. Então, quando nós abrimos o diálogo com eles, todos eles falaram, a gente quer aprender o que fazer dentro do hospital, porque a pessoa se liga na imagem. Uhum. Então, a gente criou esses programas de capacitação e hoje a gente dialoga com essa galera. E vocês têm um site também que é doutoresalegria.org.br. Doutoresalegria.org.br. Deixa eu conversar um pouco com a doutora Chaveco e a doutora Greta, que... Mas o que, que é isso? Tão bom, né? Doutora Chaveco. Não, eu tô... O que é isso aí, doutora Chaveco? Não, é que eu vou colocar silicone, sabe? Ah, vai colocar silicone? É, então, eu já adiantei e comprei minha lingerie maravilhosa. Ah, mas não... é muito sutil essa lingerie, muito bonitinha. Você acha? Você gostou? É muito bonita. Esse ano, é muito caro, então vou pôr um só. Esse ano, vai pôr um só? Aí eu junto o dinheiro e o ano que vem eu ponho outro. Ficou bom, né? É. Se foi, Greta! Só porque você não tem, né? Você fica assim. Ela fica meio aborrecida. A minha eu uso para ir na feira, tá? Que os melões ficam mais acomodados aqui dentro. Guarda melão aí? Eu levo na feira. Ah, que legal. O senhor pode fazer qualquer pergunta. A pergunta que eu quero fazer é o seguinte, o curso de formação das atrizes, onde é feito esse curso de formação? Ainda cabe, ainda tem voluntário, tem espaço para mais voluntários, Doutores da Alegria? Enfim. O que se faz para ajudar mais as crianças hospitalizadas? Ou a gente como pai, por exemplo, meus filhos já têm mais de 30 anos, mas... Eu posso ajudá-lo. 30 anos? Eu posso. Tem um de menos de 30 anos, tem uma de 28. Né? Não, mas o pai, por exemplo, quem tem lá, sei lá, 3 filhos aí, pode fazer um curso também para alegrar? Nós temos uma atividade, chama Brincando com Pais Atenção. E Filhos. Uhum. Exatamente. Atenção. Brincando com Pais e Filhos, que acontece 4 vezes por ano, que é uma manhã onde a gente convida pais e filhos para virem brincar juntos e a gente vai ajudando a intermediar essa brincadeira. E aí todo mundo brinca igual, todo mundo vai para o chão, todo mundo bota roupas divertidas, todo mundo faz danças malucas, caminhadas engraçadas, onde a gente procura... Porque numa cidade como São Paulo e nas metrópoles, né, que estão ficando cada vez mais intensas, é fundamental pais e filhos terem tempo de brincar juntos. Ah, é complicado. Terem tempo de se divertir. E, de novo, numa hospitalização, a gente até escreveu um livro, o livro dos Segundos Socorros, que é voltado, justamente, a medicina cuida dos primeiros e a besterologia cuida dos segundos. Uhum. Ele é um livro só de jogos para que a criança convide os seus cuidadores a brincar durante um processo de doença. Maravilha. Se o pai quiser ficar besta... Ele pode fazer o curso de curiosos. Exatamente. Né? O curso de curiosos? Exatamente. Curso palhaço para curiosos. É. São 8 encontros de jogos onde você aprende como é que o palhaço brinca, como é que ele olha o mundo, se relaciona com ele. Eu acho também, uma coisa que eu acho interessante, assim, independente da criança estar doente ou não, vocês resgatam coisas do passado. Porque hoje em dia, o brinquedo, por exemplo, da criança já vem brincado da fábrica. É verdade, isso, não é verdade. Hoje em dia, os brinquedos não já tem vem mais, brincado, né? E você aperta o botão, essa coisa toda. E eu acho que o grande barato do palhaço e do palhaço é o encontro com a criança e é o pessoal, é o olho no olho. Uhum. Porque isso é algo que a gente tem. A resposta é imediata, né? Exatamente. Pois não, doutora? Chiriqueiro livre. Eu estava, quando eu trabalhava no hospital do Grajaú, daí eu estava assim no corredor atendendo e aí chegou um garotinho assim, eu falei assim, qual o seu nome? Ele falou, Luiz Carlos. Aí eu falei, oi, Luiz Carlos. E ele estava com 2 pantufinhas, que eram 2 cachorrinhos. Uhum. Aí eu cheguei e falei, Luiz Carlos, você sabe que não pode trazer animais aqui no... Ele tinha uns 6 anos. Uhum. Você sabe que não pode entrar com um cachorro aqui? Ele olhou para mim e falou assim, isso é pantufa. Aí eu falei, ô, Luiz Carlos, desculpa, é que eu sou meio besta, às vezes eu me confundo. Ok, esse daqui é pantufa. E o outro? Ele olhou pra mim e falou, é Fred. E ele vai te morder. Ele entrou na brincadeira, se improvisou, exatamente, criou em cima. Se a gente tem fé,
no jogo, uhum. o jogo acontece. É, tem uns que têm fé demais, outros têm fé de menos, né? É assim, e assim vai a situação. Uns têm fé demais, outros têm fé de menos. Uns têm fé demais, outros fé de menos, né? E assim. Ô, Marcelo, vai. Vamos mostrar um pouquinho do trabalho dos Doutores da Alegria? Nos hospitais, é isso aí? Ah, esse que é o documentário, que foi dirigido pela Mara Mourão, vencedor de 2 prêmios do Festival de Gramado, além de ser indicado ao Emmy Awards. Tá certo? Isso. Maravilhoso. Vamos lá, então? Olá, bom dia. Olá, bom dia. Bom dia, querida. Como vai? Tudo bem? Eu já sei o que ela veio fazer. Bom dia, meninas. É o seguinte, cadê minha pizza? 5, 7 e meia. 7 e meia. Maiara. Maiara. Quem tá aqui hoje? José Pedro, 6 anos. O Luiz tem um exame hoje à tarde, ele tá um pouquinho ansioso, tá assustado, tá em jejum, né? Ele vai fazer uma tomografia. Você é burra mesmo, né? Mas é burra mesmo. Burra. Você não sabe que não é assim que sai pela porta? Você não sabe que não é assim? Você não sabe que você tem que abrir a porta? Achei que tava aberta, né? Desculpa, viu, pessoal? Desculpa, viu? Desculpa, viu? Desculpa a ignorância aqui, desculpa. Você pega a maçaneta, aperta, abre a porta e aí calmamente você passa. Vou te contar uma coisa, a porta agora que tá fechada. Dá licença, que você não sabe? Ah, não, roto querendo ensinar pro rasgado. Desculpa. Você põe a mão na maçaneta, ah. aperta e abre. Ai! Não é assim, desculpa, viu? Desculpa, viu? Dá licença, viu? Se eu não tô dormindo, mas disfarça, disfarça, disfarça. Desculpa, viu, gente? Até mais, viu? Tchau, pessoal. Até terça-feira a gente volta, mas tomara que vocês não estejam mais aqui, né? Não é? Não é, Caio? Até mais. Tchau, pessoal. Até vou fechar aqui, tá? Pra não entrar barulho. Até mais, tá? Agora eu não sei o que vai acontecer aqui, será? Maurinho, eu sinto muito. É um olhar mas clínico. Mas esse seu problema de liso frouxo tá me deixando muito preocupada. Pois é. Gente, caiu aqui. Espera um pouquinho, doutora Greta. Eu vou tentar ajustar um pouquinho. Certo? Calma, né? Porque tentar, não pode fazer isso. Eu vou tentar. Sem... Eu vou ajustar primeiro. E se ele tiver com febre? Não, deixa mas... eu pedir. Peraí. Quanto tem de febre aí? Peraí, que a febre tem que ver até o joelho. É. Aí, vamos ver. Onde é que tá? Aqui, ó. Quando rapaz, deu 100, tá sem febre, tá, tá bom. Sem febre? Tá perfeito. Então, um minutinho, eu vou tentar ajustar um minutinho. Isso. Aqui? Não, tenta fechar. É. Olha pra mim, fica sério. Não, sério. Mais grave, Greta. Peraí. Eu vou aproveitar e ajustar um parafuso que tá aqui meio solto, tá bom? Faz tanta pressão. Nossa, estressou tudo, rapaz! Acabou com o meu aparelho, Mauri! Fica aí, fica com a pressão. Agora, segura aqui. Tá. Calma. Calma que a gente olha. Se tiver algum problema, eu te falo, tá? Quer tirar a pressão? Ou medir a pressão? Não pode tirar a pressão, põe o braço aqui, por favor. Tá por gentileza, dá pra você sair daí? Você tá muito preso. Muito pressionado, peraí. Respira. Isso. Respira. Agora respira. É o seguinte, ó, seu Durango. É. Você, por favor, você podia pôr esse bracinho aqui, ó. Isso. Aí você põe o outro aqui. Agora vai, pressiona. Pressiona. Vai. Pressiona. Mais forte. Pressiona. Pressiona. Para. O que é isso, doutora Greta? Para. O que é isso, doutora Greta? A pressão dele tá muito boa. Tá muito boa? Tá boa demais. Você acha? É. O Durango, depois eu falo com você, tá? Tá bom. Eu não consigo encontrar... Na a minha... solução para esse problema do riso frouxo. Na minha receita, costuma ter meu endereço. Tá, tem endereço. Telefone, e-mail. Tudo. Página no Facebook. Gente, pela internet, deixa eu ver quem tá aqui na internet. Nossa, que maravilha, que honra. Pastor Rogério. O pastor Rogério é da IURDE, da Rua das Palmeiras, em Santa Cecília. Ele diz aqui, parabéns pelo programa, o tema é muito bom, muito lindo. E quer perguntar a vocês se algum dia vocês já encontraram uma resistência por parte
dos pais da criança? Existe pai de criança que não entende, assim, falar... Os pais, muitas vezes, eles ficam muito preocupados, né, se a criança... Tem criança que tem medo de palhaço. Tem medo de palhaço? Tem, né? Tem criança que tem medo de palhaço, porque... muita gente se apropria da figura do palhaço e acha que palhaço tem que ser só engraçado. Então, chega e assusta a criança. Ah, olha lá, vamos rir! E, na verdade, o bom palhaço, ele primeiro olha, ele primeiro estabelece uma conexão e aí ele vai para a interação. E todo o nosso treinamento no Doutores da Alegria é para esse palhaço justamente acolher a criança. Então, às vezes, se alguma criança tem medo, o pai fica preocupado e até já fala para a gente, olha, eu acho que ele tem medo e tudo mais. E a gente ouve, a gente acata, mas a gente busca sempre olhar no olho da criança para ver se ela permite a aproximação. Mas eu suponho que o treinamento de vocês não seja só de ator, de palhaço, não é, de comediante. Não. Ele é besterológico. Essa questão de doutor da alegria. Exatamente. Né? Ele é, vamos dizer assim, besterológico. Todo esse aspecto relacional, emocional... para que a gente possa entender o contexto do hospital. Inclusive, na formação, o artista visita o hospital de cara limpa, escreve relatórios a respeito da experiência mensal dentro do hospital com as crianças. A gente tem um processo que a gente chama de higiene emocional, mas é de elaboração dessas emoções que a gente vive dentro do hospital, para que isso possa ficar como conhecimento que possa ser transmitido, repassado, né, para os outros artistas. Então, hoje, assim, quando a gente brinca que a besterologia é uma ciência, o Doutores virou uma escola exatamente para poder formar esse tipo de profissional, porque tem muito conhecimento dentro da interação com a criança, com os médicos e os profissionais de saúde. E a gente está procurando organizar isso porque, como eu estava te falando, para a nossa surpresa, a aproximação com o mundo da medicina está sendo cada vez maior e numa colaboração muito bonita da gente pensar juntos como que nós podemos diminuir sofrimento dentro do hospital. O e-mail do pastor Rogério, da IURG, da Igreja Universal, lá da Rua das Palmeiras, me faz pensar o seguinte também. Me parece, pode ser uma coisa multidisciplinar na terapia, né? É. Porque se você é uma pessoa negativa, você tem uma energia negativa, por exemplo, já é complicado. Você vai pensar, olha, né? E me faz lembrar também de um médico nos Estados Unidos, um médico brasileiro que atendia a comunidade brasileira, que falava o seguinte, uma vez ele ficou doente também e tal, ele falou assim, eu receito os remédios, mas quem cura é Deus. Ele falava, eu achava um pensamento interessante também. Né? Pensamento. Quer dizer, na minha crença, por exemplo, eu acredito que Deus deu ao homem condição de inventar o remédio, de inventar terapias e criar essas coisas, né? Existe, é verdade. Assim, você sabe, a gente fica pensando muitas vezes ao longo desses anos, o que é efetivamente cura, né? Às vezes a gente pode ter a ideia da cura como eu saí andando do hospital e saí na minha condição. Mas, às vezes, a cura demanda uma série de fatores e, às vezes, a cura é justamente você encontrar paz, por exemplo, num processo de morte, a serenidade. Desculpa meter meu bico aí, que é você que é o entrevistado. Imagina. Mas é o caso, você está falando da cura, do menino de 7 anos de idade, por exemplo. Não é conformismo, mas é que não tem jeito de criar uma outra perna para ele. Exato. Quer dizer, teve a notícia boa que poderia andar novamente com a prótese. Exato. Né? Acho que isso faz parte também. E a maneira como ele elaborou, como ele deu a volta por cima de uma forma que deu certo para ele e esse menino conseguiu superar os desafios dele. Vocês já atenderam umas 300 mil pessoas no Brasil? Foi isso que eu vi no site de vocês? Na verdade, mais de 880 mil. Mais de 880 mil pessoas? Puxa vida! Olha, um intervalo bem rapidinho, daqui a pouco estamos de volta, tá bom? Que susto! É a música! Ah, é a música. Segundo movimento! Terceiro.
Estamos de volta com a entrevista Record Cultura para o Brasil e mais 150 países. Lá em Portugal está nos assistindo a Sidna, que disse que está sempre vendo a Record News. Obrigado, tá bom, Sidna? Estamos aqui contando a história dos Doutores da Alegria, que é uma ONG, um grupo de profissionais que visitam crianças em internadas em hospitais e com a alegria, com o humor dela, elas vão ajudar a aliviar o sofrimento dessa criança, vai aliviar? Vai até alegrar de verdade essas crianças internadas em hospitais, não é, Wellington? Exatamente. E o que está acontecendo com as doutoras? Eu estava distraída aqui. Hoje a gente, como eu estava te falando, a gente pesquisa muito o que acontece dentro do hospital. E como a gente não sabe mais onde começa e onde termina o hospital, a gente está também levando aquilo que muda o nosso olhar sobre a vida para o público que está fora do hospital. Então aconteceu que a doutora Chaveco e a doutora Greta Garboreta, que atuam no hospital do Mandaqui, elas têm uma paciente... Mandaqui aqui em São Paulo, né? É isso, aqui em São Paulo. Elas têm uma paciente e com quem elas tiveram um diálogo na UTI que tocou na UTI. Ela estava se recuperando. É uma representação, então, do que aconteceu de verdade no hospital? Isso que aconteceu foi um encontro com a criança e isso tocou tanto as duas artistas que elas elaboraram esta cena aqui para poder compartilhar com o público. E dá para a gente acompanhar? Tá. Para, Tainá, para! Ah, Ju, poxa vida, eu vim aqui pra brincar com você e você fica desse jeito. Oi, Chaveco. Tudo bom, Tainá? Oi. Você tá bem, Chaveco? Ai, mais ou menos, viu? Por quê? Ah, porque eu não consigo arranjar um namorado. Ô, Chaveco, mas você gosta de algum menino? De um monte. Ai, Chaveco, não pode gostar de um monte de menino. Você tem que gostar de um só. Ai, que adianta eu gostar de um monte se nenhum gosta de mim, Tainá? Ai, Chaveco, você já deu bola pra algum menino? Ah, esse negócio de bola não dá certo, não dá certo. Por que, Chaveco? Porque eu já, olha, veja só, eu tava na esquina uma vez, assim, né? Aí eu vi que tava chegando um deles, assim, perto de mim. Aí eu corri atrás da igreja, que tem uma lojinha, comprei uma bola e fiquei esperando, assim. A hora que ele chegou, eu dei a bola pra ele, dei bola. Sabe o que ele fez? Pegou a bola e saiu chutando. Ai, Chaveco, como você é besta. Por quê? Não é assim. Não é pra dar bola? Mas você ainda foi gastar dinheiro. Ai, mas é besta. Eu já comprei 6 bolas. Ai, Chaveco, não é assim, Chaveco. Não? Eu vou te ensinar. Você primeiro, você chama a atenção do menino. Ah, tem que chamar a atenção? Claro. Ai, meu Deus. Você vai lá, você chama a atenção dele. Sim. Aí você pega sei lá, chama a atenção e aí ele vai ficar caidinho por você. Peraí, chama a atenção e ele vai ficar caidinho por mim? Isso! Ai, Tainá, nossa, só isso? É claro, é fácil, Chaveco, você que é besta. E aí ele vai ficar louco por mim? Ele vai ficar louco, louco, louco por você. Ai, que maravilha, Tainá. Poxa vida. E Chaveco? Fala. Vê se para de brincar com os meninos, vai. Ah, mas eu Vai brincar um pouco com a Greta. Eu não gosto de brincar com a Greta. Vai brincar sim. Eu vou brincar com os meninos. Ah, Chaveco, quer saber? Você já falou muita besteira, tá? Eu tô com sono, eu vou dormir. Tu vai dormir? Vou. Eu vou ficar aqui? Vai. Eu vou acordar você. Não. Tá bom. Então eu vou ajudar você a dormir, tá, Tainá? Vai? Vou. Tá bom? Tá. Vai, se embrulha. Se embrulha. Vai lá, Tainá. Ai, que ternura! Que maravilha! Esse finalzinho transmite muita ternura. Pois parabéns. É. Obrigada. Então, e isso foi uma cena real. O que vocês viram aqui foi ipsis literis o que aconteceu. Enquanto ela vai se trocar, doutora, ali, eu vou dizer aqui o seguinte. A Fernanda Gonçalves
é fisioterapeuta e pega um pouco do conhecimento de besterologia de vocês. Que bom. E ela acha que o trabalho é importante. Quem ela falou que negócio do curso? Peraí. Quero muito fazer o curso de vocês. Legal. Dá para fazer? Como que a gente faz? Dá. Olha, site? A melhor maneira é entrar no site do Doutores, que é www.doutoresdaalegria.org.br. Uhum. E aí você vê lá, Escola de Doutores, e tem todas as informações sobre os cursos. Eu já vi no site que tem curso gratuito e curso pago. Exatamente. Nós temos um curso, o gratuito, que é de formação de jovens palhaços, que esse é para jovens de 16 a 24 anos de idade. Inclusive, a gente está abrindo agora o edital para a nova turma que vai começar. E tem DRT ou não? Não, justamente. Mas esses alunos vão fazer um curso de 2 anos, 5 dias por semana, das 9 às 13. DRT que eu digo DRT que eu digo é o registro profissional no Ministério do Trabalho, como tem jornalista, tem atores. Exatamente. Né? E esses alunos que fizerem, nós temos 25 vagas para 25 alunos e eles vão sair com o DRT de palhaço. Olha, queria muito fazer essa pergunta, que a Simone Cardoso quer saber se algum dia, ao sair do quarto de uma criança, vocês não conseguiram segurar o choro. Acontece. Muito. E o mais importante nessa hora é, se a emoção toma conta da gente, é aceitar ela, parar, respirar, se recompor e daí continuar. E é até por isso que trabalha em dupla, né? Exatamente. Maravilha. A gente está chegando no finalzinho do programa. Eu queria fazer uma homenagem aqui, que o Dia do Palhaço vem chegando aí, que é dia 10 de novembro. A Pri está contigo aí, Marcelo? Sou mesmo. Dia 10 de dezembro, né? E um dos maiores palhaços que o Brasil conheceu, naturalmente, é o Carequinha, tem o Arrelia também. Exato. Mas eu peguei um vídeo aqui de um filme de 1956. Cadê o nome do filme aqui? Sai de Baixo, 1956. Uma cena muito engraçada, protagonizada pelo Carequinha. Posso pôr no ar? É uma cena de luta, quer ver? É desafiado. Ele vai desafiar esse grandalhão aí, vai lutar. O cara aqui vai sair com a melhor, quer ver? Vai dar um golpe no pescoço do outro. Ai, meu Deus do céu. Agora no joelho. Esse é o grande Carequinha. Um dos maiores palhaços do Brasil. E a atividade, a profissão de palhaço não acabou, não, né, Wesley? Não, tá muito pelo tá contrário. Agora, não, ela não está em extinção. Com licença, Wesley. Pois não, à vontade. Eu estou um pouco preocupada. O quê? Com licença. Eu vi que estava assim, ó, tremendo. Eu acho que é algum problema aqui, ó, nessa região que estava tremendo assim, ó. Aqui? Às vezes eu tenho mania de ficar balançando a perna. Com licença, doutor. Pois não. Com licença, não vem cá. Eu sou especialista em perna que treme. Nossa, olha aqui no olho, não falha. Um minutinho só, por gentileza. Eu tenho que consultar. Um minutinho. Pode ficar tranquilo. Quer dar a mão pra mim? Claro. É um frango que ela tem. Oh. Onde que é? Ai, aqui, grita! É isso mesmo. Aqui, rapaz! É aí que eu tava vendo. É aqui. É isso você mesmo, deve estar com problema de água no joelho. Isso mesmo. Água no joelho? Ah, provavelmente. Também depois de tanto tempo de programa de, ao vivo, assim. Doutora, só fazendo a prova. A prova, doutora? Por favor, você fica tranquilo. Tu segura ele, por gentileza, grita. Eu vou pegar meu aparelho aqui, besterológico, com licença. Com licença. Pois não. Senhor, por favor, pode dobrar o joelho? É, dobrar, segura sim. Pé, segura o seu pé. Cima, pra cima. Segura o seu pé atrás. Ah, sim, sim. Ah, sim. Por favor, sustenta. Doutora Greta! Sim! Bombeia, por favor! Bombeia! Bombeia! Pode segurar em mim se você quiser! Bombeia! Pode bombear mais, Greta! Pode bombear mais, Greta! Olha só! Doutora Greta! Ai, minhas coisas! Caindo tudo! Não tá saindo nada, doutora Greta! Para, doutora Greta! Que isso? Você tá derrubando tudo! É porque eu tô muito emocionada. Não. Vivo aqui, ó. Eu já sei. O que foi, Xavier? Eu já sei. O problema não é no joelho, doutora. Não? Não. Temos que fazer o teste do bafômetro. Claro. Eu não bebi nada. Não bebeu? Ah, então prova. Você tem certeza? Tem certeza? Então prova absoluta. Agora. Então, por favor, respira profundamente e sopra. Mais forte. De novo. Força!
Caiu. Vem cá, Hélio, pra gente encerrar o programa. Olha o estado. Olha o estado que você deixou. Agora vocês vão levar isso pro laboratório e depois enviar um laudo. Tá certo, doutor? Não. Gente, muito obrigado pela atenção com os doutores. Muito da obrigado. Alegria. Também, foi muito bom estar com vocês. Muito obrigado. Valeu. Pela oportunidade. Repete o site para as pessoas entrarem. www.doutoresdalegria.org.br. E se vocês quiserem também, nós convidamos todos vocês que acreditarem na alegria a se tornar um doador, um mantenedor do Doutores da Alegria. Entra no site doutoresdalegria.org.br. Muito obrigado a vocês e a todo o apoio que você e todo o Brasil dá para o Doutores da Alegria. Maravilha, gente! Tchau, obrigado! Até a próxima! Tchau, pessoal!